É o motorista que lembra de acender o farol assim que entra na rodovia, mas sai da rodovia e esquece de apagar. Não apaga, não. Eu já deixei o meu várias vezes na cena. Que é Prados, Minas Gerais, viu gente? Cidade de Prados. Aqui tem o Teatro Municipal. Teatro Municipal ali tem um verdurão, tá? Goiaba tá R$3,99. Aqui tem o Coreto. Vamos andar um pouco aqui na praça. Uma bica d'água, ó, aqui é o Coreto. Aqui é uma bica d'água, ó. Aquilo ali vai ser banheiro ali dentro. Essa água deve vir de alguma fonte, alguma coisa. Água à vontade aqui na praça. Aqui tem um monumento. Cidade linda, bonita e maravilhosa.